Bom, galera, a cena é o seguinte, o pescador chegou aqui hoje e do nada deu estralo, vamos trollar o pescador, vamos trollar o pescador. Ah, mano, isso aí é papel de traíra. Não deu tempo de programar nada, só peguei o Mateuzinho, liguei a câmera e coloquei pra gravar. E a semana passada rolou o seguinte, eu descolori a barba do Mateus e a sobrancelha do Nigel. Ah, velho, deixou o bagulho amarelo, velho. Então eu pensei em fazer com o pescador a mesma coisa que eu fiz com os meninos. Chamei o Mateus e pedi pra ele que eu ia fazer uma reconciliação com ele. Eu ia pedir desculpas, fazendo uma sessão de hidratação nele. Ô, filho do cara, velho. E aí eu troco os potinhos na hora e no pescador eu coloco o descolorante de novo. Porque assim, a namorada dele, a Jéssica, já tava há muito tempo pedindo pra ele tirar aquela barbinha ridícula dele. Ah, mano, isso aí é papel de traíra, né? E ele não tira, porque é o xodó. Aí eu falei pra ela, não, hoje a gente faz ele tirar essa barba. Então vamos fazer o seguinte, galera. Deixa o like aí, se inscreve se não for inscrito. E se a gente alcançar uma meta de 1000 likes nesse vídeo, a trollagem, a próxima trollagem vai ser mais barra pesada ainda. Então fica com o vídeo aí, galera. Porque essas putarias aí tem... Não, não é, não é. Sabe que eu trabalho, eu não posso ficar com esse bagulho pintado. Não, não é? Ah, não é. Eu passo primeiro no Matheus e tu vê que se vai ficar quietinho ele, eu passo. Mas o que acontece? Tira o escravo? Tira o escravo, amacia a barba. É a barba, meu amor. Quanto que eu tenho que pagar? Nada, eu faço de brindes pela minha amiga Zé. É, pelo menos um tratamento já que tu não quer tirar. Tu ajuda, Zé? Tu grava pra mim? Gravo, vou deixar. Então. Gravo. Vê como não é fake. Se eu fosse fake, eu tava toda embriagada. Cremezinho. Ah, peguei Ai. Você! Tava fazendo a misturinha do creme e o outro. É o outro creme. É. Primeiro vai um, depois vai o outro. Eu sei o da barba. Esse vai onde? Na barba. Mas pra ficar macia assim? Bonitinha? Sim. Quer uma barba bem grossa, bem... É. Em vez de ela ficar bem lisinha, sabe que ela fica maior assim. Ah, nossa, tá te comendo ainda, velho? Nossa, já. Nossa, tá uma semana com isso. Ah, já era a nossa salada do almoço. Mas assim, não vai de poxa? Não, tudo. Primeiro nós vamos botar assim... Pra relaxar os olhos. Pra relaxar os olhos. Mas ele já vai tampar já? Quer ver ele? Não, ah, quer que ver? Quero ver primeiro. Amarelo esse dia. Ah, minha amarela tem um zóio. Tá vendo como é cheiroso? Agora vamos pro pescador. Tá vendo, pescador? Tudo amarelaço já tá. Não tá, não. Não tá, hoje é uma pisada. Cal! É gelado? Claro! Não. É pra as olheiras. Ah, esquenta, gente. Aquele lá é descolorante, né? Esse aqui é creme hidratante. Hidrata bastante. Nossa, dá pra ver que hidrata, tá queimando? Sim, porque ele pega até as cutículas. Nossa, lá dentro. Tá, barba é grossa, mano. E com o Matheus eu sei que não vai vir troco. Agora o teu eu já espero, se eu fizer alguma coisa. E aquele creme no rosto, tem depois? É depois. Ah. Tô lavando o pincel aqui pra passar. Deixar massagear bem, sim, a barba. Né? Massa. Ganhar uns produtos de graça, né, velho? É bom que se fica bom, daí posso comprar esse produtinho, né, cara? É muito caro, né? Pode, não vai comprar. Né? Ah, é? Tá se libertando. Tá aqui. Se libertando. Esses meninos... Acho que esse creme ajuda a pessoa a se libertar. Esses meninos vão tudo virar borboleta na minha mão por causa da Mary Kay agora. Ai, caralho, que delícia. Olha, esse vídeo vai ter colocado o título proibido para menores de 18 anos. Tá ficando bom? Tá. Ah, então tá bom, então. Pode tirar o pepino, joga fora. Não vou usar pra salada. Não, tu não. Tu não? Espera, mas deixa eu ver. Mais uns 10 minutinhos que a tua barba é maior. Deus. Tá gostando, Jé? Tá, viu? Tá maravilhoso, lisinha, bem, né? Lisinho. Olha. Que bem lisinho, tu nem passou a mão ainda pra saber se lisinho. Tá lisinho, porque a tua barba ela é cachadinha, ela já tá bem lisinha, ó. Ah, é só essas pilhas aí, vocês duas, hein? Eu te pego isso, cara. Lava bem lavadinho. Nossa senhora. Pode passar até sabonete pra tirar bem o produto. Caramba. Tem toalha? Tem lá no banheiro, pode ir lá. Tudo lá. Nossa, mano, o bagulho tá toda mal, Jéssica. Deixa as coisas aqui, velho. Mas só não que tá eu trabalho, bonito, cara. Mas a gente vai tirar? Ah, se fuder, mano. Ô, cadê o Gilete? Tem uma presta nova aí? Você tá de louco de refri, louco! Caraca, velho! Ah, mano. Vai ficar top! Mas tá bem bonito pro carnaval agora. Tu vai poder pular carnaval sim. Ah, tem graça. Tira isso daí. Tira esse véu aí, Jéssica. Nós ver. Tira o véu. Ah, eu sou muçulmana. Nossa! Ô, Lora, que porra! Ô, loirinha! Asterix e Obelix! E aí, como é que é ter uma loira agora? Nossa, maravilhosa! Olha,
Guarda a lisinha. Hidratadinho, ó. Nossa, tem estranho pra gente comer e quem queimar. Nossa, queria mandar a cara toda, velho. Ui, cara. O que aconteceu na tua barba, louco? Produtos também de quem? Cobaia, né? Cara, é cobaia, né? Isso que não paga. Isso que não paga. Isso que não, se fosse pago, seria uma coisa boa. O cara não paga, que ele vai de graça. Deixa isso aqui, ó. É, então deita ali de novo pra eu pintar direitinho. Ah, isso aqui já tem um cheirinho melhor já. É, cheirosinho esse. Né? Ah, só ver, cara. Ai, tomara que fique bonito, né? Ô, minha barba tá bonitinha. Agora vai ficar pretinho de novo. Ah. Tá vendo? Eu fui só foi uma brincadeirinha. Aí sim. É que eu achei aí que... sim. Fazer brincadeirinha e já consertar. Mas é que na verdade eu achei que tu ia ficar mais bravo, não teve graça. Ficou muito pouco brabinho. Você é muito de boa pra trollar. É que eu trollo também, né? Todo mundo, né? Tem que saber se é trollar, né? Ele é muito bonzinho, né, Jé? Pra trollar? Sim, ele é bem tranquilo, bem de boa. Aquela vez que eu descolori o cabelo do Jonathan, ele quase me matou. Imagina, o Jonathan descoloriu o cabelo dele e teve um ataque. Né? Quase chorou no coisa. Eu achei que o ele ia ficar mais brabo. Ainda bem que tá com aceitação. Ó, pegar essa câmera pra mim. Esse aqui é cheirosinho. Esse aqui é cheirosinho. Ele é mais geladinho também. Só que assim, ó, tu vai ter que lavar bem, esfregar bem, porque senão vai manchar o teu... a pele. É isso, galera. Ele quer pintar o sovaco. Aqui no sovaco. Pronto, agora a gente pode lavar essa barba. Pode lavar, nego. Já deu já. Nossa, tá com cheirada? Sim. Com cheirada não. Ah, sai fora! Não, deixa eu ver! Pode sair fora! Nossa! Vai aqui, velho! Tô tudo rosa, velho! Aqui! Nossa, meu aqui! Tem que gravar daqui a pouco, louco! Ah, vai se fuder, mano! Meu aqui, mano! Ah, vai se fuder, mano! Ah, mano! Nunca subi, velho! Na real, pega e me presta a barba aí, velho! Não, pode sair! Vermelha, tá? Nossa, mano! Que coisa feia que ficou, louco! Ah, ficou bonito! Ah, mano! Bonito! Para, velho! Ô, sou moleque! Vai poder sair com o João! Não, sério, pra chovar! Sério, não gostei! Não gostei! Essas pinhas não erram, nem gravam, não. Não viaja. A barba eu vou retirar. Aqui é a chave do meu carro, vou pegar. Não! Vem aqui! Não, vou lá comprar uma costumada. Não. No mercado assim agora. E agora? Me separei. Será que ele ficou bravo de verdade? Ficou. É isso aí, galera. Quem gostou, deixa o like.